Então, muitas pessoas já estudaram genes novos, mas o meu projeto tá de inovação para essa linha de pesquisa, o aspecto funcional da gametogênese, ou seja, estudar a gametogênese para tentar explicar evolutivamente o que está acontecendo na evolução dos genes novos. A gametogênese é onde são formados os gametas. Então, nós temos como gametagênese a oogênese e a espermatogênese. A oogênese forma o óvulo e a espermatogênese forma o espermatozoide. Quando processos ou diferentes mecanismos acontecem dentro desse sistema, desses dois sistemas, eles têm um impacto muito grande sobre a evolução. Porque se qualquer mutação acontecer em células ou no DNA de qualquer tecido seu que não seja a gametogênese, aquela mutação ela não vai ser passada para a próxima geração. Somente quando algum evento que tem influência sobre o DNA, ou seja, a formação dos genes novos, no meu ponto, acontecer na espermatogênese, na oogênese, é que vai ter um impacto sobre as gerações futuras. Então, a gente estuda qual é o impacto e o papel da gametogênese, em especial na expressão de genes da gametogênese, que podem influenciar a formação de genes novos e poder estruturar certos padrões nessa formação. Mais especificamente, a gente usa a Drosófila como modelo, mas a gente usa também outras espécies como camundongo, com dados disponíveis já na internet que a gente possa estudar. Então, a gente usa muita computação, muita bioinformática para poder fazer as relações filogenéticas, as relações entre as espécies de comparação, e usa dados de expressão gênica, que é saber basicamente onde cada gene está funcionando, em que tecido cada gene está funcionando. O estado da arte dos novos genes é você tentar identificar um gene novo e até o final, em termos de qual é o fenótipo, ou seja, qual a característica que esse gene é responsável por executar. Saber onde que esse gene está sendo, está funcionando e qual é o papel dele. Qual é a inovação que ele traz dentro daquela espécie. Então, isso é uma parte individual de um estudo de novos. A outra parte é você, através de análise de expressão comparativa entre espécies diferentes, através de comparações genômicas, tentar encontrar um padrão que explique o porquê genes novos surgem de uma maneira ou não de outra.